Boa tarde, estamos aqui ó, no povoado de Queimada Grande. Uma solicitação que a gente fez à deputada em agosto de 2023 e hoje já começou desde 2023, no final. E hoje a gente está aqui, ó, tendo a antena do indicação dela, fazendo a todos os órgãos, né, cabíveis para que isso possa estar acontecendo aqui em Queimada Grande. E está aí a antena sendo uma realidade aqui no povoado de Queimada Grande para ser utilizado o celular, que hoje a população se encontra muito difícil porque não tem e não tinha o sinal para pegar o celular aqui no povoado de Queimada Grande. E com hoje, com a antena, vai estar aí pegando, como foi a indicação, vocês podem olhar no vídeo. Já teve outras indicações, mas fizemos a deputada Débora Almeida e ela correu atrás e está aí sendo uma realidade aqui no povoado de Queimada Grande. A indicação de número 3572 de 2023. Então, ainda não está funcionando. A gente veio aqui, mas o pessoal não está, né? Mas, se Deus quiser, nós voltaremos aqui para falar com o pessoal que está terminando de finalizar para que possa funcionar aqui essa antena no povoado de Queimada Grande. Um abraço a toda a população de São Bento do Una e a população de Queimada Grande.